هو فطور عادي ده. Não, deixa eu ir pra cá, ó. Deixa eu ir pra cá, ó. Deixa eu ir pra cá, ó. Puxa o balão, puxa o balão! Pra cá, Roberto, pra cá! Pra cá, caralho, pra cá! Pra cá! Pra cá, peraí, peraí! Puxa, puxa, puxa o balão, irmão! Puxa, não, não vai sair sozinho, não! Puxa aí, ó! Só puxa pra cá! Puxa, só nós três, só nós três! Só nós três! Só nós três, só nós três! Só nós três! Só nós três! Só nós três! Você é louco? Só nós três. Desengata, desengata. Desengata, desengata. Desengata. Libera o balão, melhor. Fica assim, Zona, libera o balão aqui, ó. Libera o balão, amigo. Libera o balão, mano. Libera, libera o balão. Tchau. Solta, solta. Solta, filmou. Solta, amigo. Deixa isso aí, amigo. Ó, engate. Ó, pelo amor de Deus, meu. É nóis, pô.